Ordinária, dia 22/8/2016. Secretária Marta, para verificação de quórum. Vereador Otmar Pozobon, vereador Anitta Costa Beber em plenário, vereador César Guen, vereador Daniel Diniz em plenário, vereadora doutora Deile em plenário, vereador Isaías Romero, vereador pastor João Chaves em plenário, vereador João Caos, vereador Jorge Trindade em plenário, vereador Luciano Guerra em plenário, vereador Luiz Carlos Forte em plenário, vereador Manuel Badic em plenário, vereador Marcelo Bisonho em plenário, vereadora Marta Zanella em plenário, vereador Dr. Ovidio Maier em plenário, vereador Paulo Denardim em plenário, vereador Sérgio Siquim em plenário, vereadora Sandra Rebelato em plenário, vereador Dr. Tavores em plenário, vereador Coronel Vargas em plenário, vereador Werner Hempel em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Discussão e votação de ata. Ata número 35/2016, 35A/2016, sessão plenária ordinária, dia 30/6/2016. Atos enviados ao gabinete, 22/8 às 12 horas. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que discordam manifestam. Aprovado. Para conhecimento do plenário. Correspondências recebidas. Decreto Executivo número 39, de 19 de maio de 2016, dispõe sobre permissão do uso de título precário e gratuito de espaços e da outras providências. Decreto Executivo número 46, de 13 de junho de 2016, dispõe sobre permissão de uso e título precário e gratuito de equipamentos. Convênio. Convênio número 54, de 10 de agosto de 2016, convênio celebra a Prefeitura Municipal, celebra convênio entre si e o Centro de Pesquisas Folclóricas Piá do Sul. Comunicado. A Câmara Municipal de Vereadores, a 1107-44-2016, comunica a liberação de recursos destinados ao fundo, ao Ministério da Educação, quer dizer, ao fundo da Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, no montante de R$531.855. A Prefeitura responde ofícios dos seguintes vereadores: Admar Pozobon, Anitta Costa Beber, Coronel Vargas, Daniel Diniz, Jorge Trindade, doutora Deire, César Guen, Ovidio Maier, Marcelo Bisonho, Manuel Badic, Luciano Guerra, João Chaves, Tavores Fernandes e Paulo Denardim. A Prefeitura Municipal responde ao ofício da Comissão de Políticas Públicas, Assuntos Regionais e Distritais. Liberação de recursos federais através do ofício 2305. Então, a Previdência de Santa Maria comunica a liberação de recursos federais para ações de recuperação da infraestrutura destruída, danificada por desastre, no montante de R$307.600. Requerimento de vereadores, pedidos de providência e informações a diversos órgãos do Executivo Municipal dos seguintes vereadores: vereador Jorge Trindade, vereador Dr. Tavores Fernandes, vereador César Guen, vereador pastor João Chaves, vereador Dr. Ovidio Maier, vereadora Marta Zanella, vereadora Admar Pozobon. Proposições recebidas. Projeto de Lei 8419, de autoria do vereador Jorge Trindade, dispõe sobre a contratação de vigilância armada 24 horas nas agências bancárias públicas e privadas e nas cooperativas de crédito do município de Santa Maria e da outras providências. Nós vamos passar para a discussão única e votação. Quero pedir autorização aos líderes dos partidos para inclusão na ordem do dia de pedido de autorização de viagem à cidade de Esteio. A presidência solicita ao plenário que libere a vereadora Paula Aito Denardim fazer companhia para a abertura da Expo Inter no Parque de Exposição de Esteio, onde iremos fazer agenda com o secretário de Agricultura e secretário de Obras no Parque de Eventos. Então, pedir autorização. Vereador Maneco, concorda? Vereadora Marta? Concorda, vereador Pastor João Sávio? Concorda, vereador Ovidio? Concorda, vereador Luciano? Concorda, vereador Jorge Trindade? Concorda, vereador Anitta?
Concorda, vereador Marcelo Bisoni, concorda, vereador Werner, concorda. Então, há concordância. Nós vamos colocar, então, em discussão o requerimento de autoria da gabinete da presidência, solicitando autorização de viagem ao vereador Paulo Ayrton Nadim para cumprir a agenda na abertura da Expo Inter 2016, com saída no dia 26 e retorno no dia 27, onde iremos cumprir a agenda com o secretário de Agricultura e o secretário de Obras e Infraestrutura do Estado. Doutora Sandra. Durante a ordem do dia, eu solicito que seja interrompida a sessão para uma reunião da Comissão de Constituição e Justiça, porque precisamos incluir na ordem do dia dois projetos de lei. Atendendo a sua deferida, seu pedido. Então, esse requerimento nosso da presidência está em discussão. Vereadores que queiram, não havendo quem queira discutir, nós vamos colocar em votação. Os que concordam, permaneçam como estão. Os que discordam, manifestem. Aprovado. Vereadores, nós vamos ficar na ordem do dia. Nós vamos interromper pelo tempo regimental de 10 minutos. Solicito que todos fiquem no plenário para nós concluir a ordem do dia. Depois nós iremos encerrar a sessão. Então, a sessão está suspensa pelo tempo regimental de até 10 minutos para a reunião da Comissão de Constituição e Justiça. Solicito a presença de todos aqui, bem rapidinho aqui na... Bem rápido para nós tratar dois assuntos. Vereador Romerinho. Romero, Ovídio. Doutora Deile. Varguinhas. Deixa eu só terminar o mate aqui. Deixa eu só terminar aqui, mano. Não, depois dos 40 dias eu vou fazer devagarinho os troços. Ei, reabrimos a sessão. Vereadora Sandra, presidente da Comissão de Constituição e Justiça, solicita autorização para a inclusão da ordem do dia de dois projetos de autoria do Executivo, que denomina de área de interesse social, o loteamento Cipriano Rocha e uma fração de terra no bairro Salgado Filho. Já há concordância de todos os líderes, já acertado na mesa, nós vamos colocar em primeira discussão. Primeira discussão, projeto de lei, nós vamos colocar em bloco esses dois, porque é a mesma teoria. É o projeto 8409, projeto 8410, autoria do Executivo, que define como área de interesse social uma fração de terra localizada no bairro Salgado Filho e no Parque Pinheiro Machado, no Cipriano Rocha. Em discussão, não havendo quem queira discutir, esse projeto passa em segunda discussão e votação agora na sessão extraordinária. Nós não temos mais nada a tratar na ordem do dia. Nós vamos encerrar a sessão em um minuto para a sessão extraordinária. Aberta sessão extraordinária do dia 22/8/2016, terça-feira. Verificação de quórum para a sessão extraordinária. Vereador Admar Pozobon em plenário, vereador Anitta Costa Beber em plenário, vereador César Guim em plenário, vereador Daniel Diniz em plenário, vereadora doutora Deire Silva em plenário, vereador Isaías Romero em plenário, vereador pastor João Chaves em plenário, vereador João Caos em plenário, vereador Jorge Trindade em plenário, vereador Luciano Guerra em plenário, vereador Luiz Carlos Forte em plenário, vereador Manuel Badic em plenário, vereador Marcelo Bisson em plenário, vereadora Marta Zanella em plenário, vereador doutor Ovidio Maier em plenário, vereador Paulo Denardim em plenário, vereadora Sandra Rebelato em plenário, vereador Sérgio Siqui em plenário, vereador doutor Tavores Fernandes em plenário, vereador Coronel Vargas em plenário, vereador Werner Rempel em plenário. Temos quórum, senhor presidente.
Acordo para sessão extraordinária. Segunda discussão e votação. O projeto de lei 8409 de autoria executiva que define uma área de interesse social a uma fração de terra localizada no bairro Salgado Filho, na encosta de Serra, zona 14 da lei do uso e parcelamento do solo. Parecer da Procuradoria e da Comissão. Parecer da Comissão de Constituição e Justiça e das demais comissões, favorável pela normal tramitação. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, os vereadores que concordam permaneçam como estão. Os que discordam, manifestem. Aprovado por todos os vereadores. Projeto de lei número 8410, de autoria do Poder Executivo, que define de área de interesse social uma fração de terra denominada loteamento Cipriano Rocha, localizado no bairro Parque Pinheiro, na zona 9.6 da lei de uso e ocupação do solo. Parecer das comissões, Constituição de Justiça e demais comissões, Procuradoria favorável pela normal tramitação. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, os vereadores que concordam, manifestem. Permaneçam como estão, quem discorda, manifestem. Aprovado por todos os vereadores. Vereador César Guen, líder do governo. Gostaria de solicitar, após a aprovação desses dois projetos de lei executiva, a dispensa da leitura e da votação na redação final desses projetos, incluídos na ordem do dia. Nós vamos colocar, então, em apreciação dos líderes, se há concordância para... Oi? Nós vamos colocar, então, vamos colocar em discussão o pedido do... Vereador, vereadores que concordam, permaneçam como estão, os que discordam, manifestem. Aprovado o pedido da dispensa de votação e leitura da redação final. Agora nós vamos colocar em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão, os que discordam, manifestem. Aprovado, então, a dispensa da leitura e votação da redação final do projeto 8409 e o projeto 8410 de autoria do Executivo. Então, aprovado por todos. Vereador Admar Possobó. Questão de ordem, senhor presidente. Nós tivemos início agora, dia 21, na terceira semana municipal da pessoa com deficiência. E a nossa Câmara de Vereadores é uma das entidades que realiza esses eventos. Nós temos uma agenda bem extensa. Solicito a Vossa Excelência, como presidente desse parlamento, que nomeie para cada evento um parlamentar, já que a gente não consegue estar em todos os eventos, né? Se pudesse mais colegas representar esse poder legislativo, que é muito ruim esses eventos não ter um parlamentar lá representando o Poder Legislativo. Então fica esse pedido, em nome desse vereador, em nome da Frente Parlamentar Defesa da Pessoa com Deficiência. Obrigado, vereador Admar Possobon. E Vossa Excelência está autorizado pela presidência de nos representar nesses eventos, porque é militante nessa área, é um dos idealizador das leis, o senhor e a vereadora Sandra. E os demais colegas quiserem aparecer, mas a gente vai fazer uma agenda agora lá na presidência e convidar os vereadores para se fazer presente. Então, não havendo mais nada a tratar, nós encerramos a sessão e convidamos todos os vereadores para quinta-feira, às 9 horas, nesse plenário, sessão ordinária. Está encerrada e concluída a sessão ordinária e extraordinária do dia de hoje. Obrigado a todos.